entrave. É. Mas eu acho que essa viagem para Palmeiras vai fazer bem para ele. Eu acho. Espero, tenho fé e esperança. Se a equipe espiritual já está esperando ele lá. Mas agora, uma cirurgia que vai ser um grave, viu? Como é que é? Uma cirurgia é que vai ser um entrave, viu? Como assim? O senhor sabe, mas passa pelo raio-x, aí a entidade fala. Tratamento, não sei o que, outro, cirurgia. Nossa, é assim. Uma quente, pode me dizer não, porque é benefício de todo mundo. Gastou aqueles R$50 de... Cadastrei. Pegou algum número? Ficou. Tô procurando aqui. Os guarda aí.
convite. Lembrando, se vier por aqui, pra cá, tem que fazer aquele percurso lá. Lembra que a gente fazia? Uhum. Um gato.